E aí, pessoal, tudo de boa? Kaigan falando aqui, galera. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de Yu-Gi-Oh! Aqui do canal, beleza? Bora lá! Vamos falar aqui do Trickster Sky Striker. Mas antes de qualquer coisa, não esqueça de deixar o seu like para não perder os próximos vídeos aqui. E se inscreve no canal também, beleza? Bom, trazendo aqui então o Trickster Sky Striker, eu ainda falto trazer para vocês o Gouki e o Eidolon, né? O Invoked. Mas é o Invoked Magnite. Mas eu não tô querendo trazer um Invoked, eu tô querendo esperar sair o Invoked Link e aí sim trazer o Invoked Sky Striker, que é bem melhor do que o Invoked Magnite, beleza? Mas depende aí, vamos ver. Vocês decidem, beleza? Caso vocês não queiram o Invoked, eu não vou trazer. E o próximo deck a gente encerra essa leva do meta aí com o Gouki, que só falta ele, beleza? Spiral e esses outros eu falei no vídeo do meta pro Nacional, que eu vou deixar o link num card aqui em cima para quem quiser ver, beleza? Então tá. Vamos lá então, passando rapidamente aqui a decklist, né? Que é 3 Trickster Candina, 2 Lilicores, 2. Ah, desculpa, 3 Golchess. É uma Trixie Lillibel, deixa eu arrumar aqui para ficar mais bonitinho. Isso. 3 Drowned Lockbird, 3 Ghost Ogre Snow Rabbit, uma Sky Striker Afterburn, 2 Desires, 3 Sky Striker Engage, 3 Terraforming, 3 Sky Striker Drones, 3 Scapegoat, 1 Upstart Goblin, 1 Sky Striker Mesha, 3 Trickster Light Stage, que é o campo, 3 Infinite Impermanence e 3 Trickster Recognition, totalizando 41 cartas. Eu já sei que vai cair. Eu vou até falar de uma vez. Caio! 41 cartas com Upstart Goblin. Você tá fumando o quê, amigo? Você tá fumando a mesma droga que o Kojima? Não, gente. Acontece que o Trickster Sky Striker, as spells, pra quem não sabe, eu já fiz uma análise do Sky Striker sozinho, tá? Eu também vou deixar um link no card aqui em cima pra quem quiser ver. Elas têm o segundo efeito, que quando você tem 3 ou mais spell no cemitério, você tem o efeito 2. E no caso, o efeito 2 da Engage, que é o melhor do deck, é que ela puxa uma carta. Então, além de você buscar uma Sky Strike, você puxa uma carta. Isso é muito forte, é o mais 2. E o Goblin tá aqui pra isso, guys. Ele é uma spell de graça no cemitério. Então, não discute. Joga Goblin se você joga de Trickster ou Sky Striker, tá? Não discute. Só coloca, beleza? Ah, Kai, mas o Trickster ele dá dano. E eu pode querer que eu queira ganhar no dano. E aí eu vou dar 1.000 pontos de vida pro meu oponente. É, tem isso, né? Mas assim, no meu ponto de vista, vale a pena sim colocar o Upstart Goblin, né? Não é só no meu ponto de vista, não. Ponto de vista do Max Reynolds, que foi o cara que eu me baseei para poder fazer essa lista, que ele joga muito, muito bem, é um dos melhores jogadores do Yu-Gi-Oh! Eu acho que para mim ele só não é melhor que o Geoff Jones. Ele e o Geoff Jones, os dois aí, para mim são os melhores jogadores do Yu-Gi-Oh! Que tem. E eu me baseei na lista dele para poder montar, beleza? E cara, eu sempre usei o Upstart Goblin desde do Sky Strike sozinho. Então eu gosto muito dessa carta no Sky Strike, porque como eu disse, ela é uma spell de graça, tá? E você puxa uma carta, então ela tipo é. Ela, o deck tá 40 cartas com ela, entendeu? Mas 40 cartas com uma spell no grave, beleza? Isso é importante. Então tá bom. No side deck eu coloquei 3 bolas de hack, eu vou falar pra vocês. 3 Evil Match, 2 Mind Crush, uma Sky Strike. Nem sei o nome dessa carta. Manilvo, ela é a terceira Twin Twister. Eu decidi colocar eu vou explicar pra vocês, tá? Duas Twin Twister, duas Call by the Grave e duas Shattered Heights. Queria até colocar a terceira aqui, porque essa carta é muito boa. Extra deck, os links, né? Hello Dragon, Fire Dragon pro OTK, o Topology Transbane, né? Essa carta é boa, bem boa nesse deck. Eu vou falar pra vocês. Unicore, Atrix Holy Angel, Fênix, Cerberus. O Missus Adiante, o Goblin, a Engine Sky Strike, né? Link, que é duas Kagari e uma Shizuku. Um Link Spider, um Link Caribou e um Sayuja Skulldred. Bora lá, pessoal. Antes de mais nada, eu preciso já começar a falar pra vocês que o Trickster Sky Striker, ele é o melhor deck do meta. O melhor deck do nosso formato aí, né? Quais que são os decks do formato, ó. Vamos basear nas análises que eu já fiz, né? Ó, Spiral. Não é nessa ordem, tá, pessoal? Eu só tô citando, pelo amor de Deus. Spiral, Altergeist, Trickster, Trickster, Sky Striker, e tá faltando um que é o Gouki. Eu acho que esses aí são os 5 decks do meta, né? Coloca em sexto ali o Invoked, mas eu não tô vendo muito Invoked, não. Então por isso que eu não consegui, não coloquei ele aqui. Claro que tem um Invoker de Sky Striker, que é um deck até que decente. Só que ele. A gente ainda não tem o link do Invoked, né? Que ele deixa o Invoker de Sky Striker bem forte. O link do Invoked ele sai em agosto pra gente, beleza? Bom, então tá.
Beleza. Ele é o melhor. Ele simplesmente é o que gera mais cartas. Ele pode. Um dos potenciais que eu acho que é bem forte. Nossa, o que eu falei? Uma coisa bem forte que eu considero no Trickster Sky Striker é a possibilidade de usar várias Hand Trap, tá ligado? Olha quanto de Hand Trap que a gente tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Hand Traps perfeitamente, guys. O deck pode abusar muito disso. Isso é muito forte, porque. Cara, separa o seu oponente. Eu considero a Infinity Impermanence como uma Hand Trap, tá, gente? Na minha opinião, ela é uma Hand Trap e é a melhor Hand Trap. Então, ela é muito forte, cara. Como eu disse, o problema dessa carta é que ela é muito cara. Mas ela é muito forte. Entendeu? Eu acho isso muito forte. E o legal também é que eles podem abusar do Drone Lock Bird, que não é todo deck que pode abusar, e ele é uma Hand Trap extremamente poderosa. Simplesmente quando seu oponente adiciona uma carta para a mão, você descarta ele e aí o seu oponente não pode. Desculpa, nenhum dos jogadores pode adicionar cartas do main deck para a mão. Isso é muito forte, cara. Isso trava Engage, por exemplo. Isso trava. O Golki, né? Pra quem não sabe, eu ainda não fiz a análise do Golki, mas quando os monstros Golki vai pro cemitério, eles buscam Golks do deck. O Drone Lock Bird, ele é muito forte contra Golki. Ele é muito forte contra o próprio Trickster, porque você dá campo. O Trickster faz o quê? Você dá o campo, busca a Kandina, né? Dá normal da Kandina pra buscar a Trap. Ou sei lá, a Licorice, ou a Lilibel, se você quiser. Invocar ela para poder bater diretamente. Enfim, tem umas coisas legais que dá para fazer com a Lilibel nesse deck. Então, e aí quando o seu oponente ativa a Light Stage ou ele invoca a Kandina para buscar a Light Stage, que eu nunca vi alguém, raramente alguém faz isso, mas enfim, existe essa interação. A Kandina e Light Stage é uma interação muito forte. Você pode simplesmente dar o Drone Lock Bird e o seu oponente para, vai parar. Você para o turno de Trickster, você para o turno de Sky Striker, você para o turno de Golki e o Alter Gate. Eu não quero colocar o Alter Gate aqui, porque se eu não me engano, o Alter Gate geralmente ele busca uma vez só, que é com o Melezuki, né? Então você pode parar esses dois decks. Deixa eu ver se estou pensando aqui. O próprio Sky Striker puro você pode parar ele também. Então, isso é bem forte, guys. O Drone Lock Bird ele é bem forte. E o deck pode abusar dele perfeitamente. Sem falar que o Drone Lock Bird com Reincarnation pode dar o famoso Win Condition do Trickster, que é basicamente assim: quando seu oponente adiciona uma carta pra mão, ou pro deck, desculpa, do deck pra mão, você descarta o Drone Lock Bird e ativa a Trickster Reincarnation. O que vai acontecer? Seu oponente vai perder a mão dele inteira. E aí, ele não vai poder puxar, porque o Drone Lock Bird impede de adicionar cartas. E sacar cartas é adicionar cartas. Então, isso é muito forte, cara. Quando você toma isso versus o Trickster, você perde o jogo. Eu nunca vi nenhum jogador que conseguiu virar um game depois de tomar o Trickster Reincarnation com o Drone Lock Bird numa mão inteira, cara. É muito difícil. Nem precisa ser uma mão inteira, não. Três cartas, duas cartas na mão. Você dá a Reincarnation com o Bird e, cara, o seu oponente perde, entendeu? Isso é muito, muito forte, cara. Muito forte. Então, é um dos motivos que eu acho que ela vai tomar lista, né? A Reincarnation ela vai tomar lista, ou o Bird vai tomar lista, cara. O Bird ele tá uma carta muito forte. Ele tá tipo. Eu não quero comparar ele ao Maxi, mas ele tá meio que decisivo, tá ligado? Principalmente contra o. Nossa, minha voz tá muito, muito estranha, desculpa, guys. Principalmente contra o. Oh, meu Deus do céu, o que aconteceu com a minha voz? Pera aí, pessoal. Ele tá muito forte, principalmente contra o Sky Strike, o Trickster Sky Strike e o Golki, cara. Ele realmente, às vezes, ele é uma carta que para o turno do seu oponente. E é o que o Maxi fazia. Então, isso é bem forte, cara. Bem forte. E a existência da Reincarnation deixa ele ainda mais poderoso. Então, eu não sei se a Konami vai mandar o Drone Lock Bird pra um, né? Na lista. Ou ela vai limitar a Reincarnation. Eu acho mais provável a Reincarnation, né? Porque para quem não sabe, pessoal, a Reincarnation ela não é só que destrói a mão do seu oponente. Não, ela tem esse efeito aqui, ó. Você pode banir ela do seu cemitério e invocar um Trickster monstro, cara. Isso é bem forte, porque ela simplesmente você bane ela, renasce um Trickster. Tudo bem que a Kandina, que é o Trickster, ela não vai buscar uma carta, senão isso seria muito insano. Mas você pode renascer a Lilicorius, o efeito dela vai rolar.
Você pode renascer a própria Candina mesmo, ou a Lilibel. E tipo assim, guys, pra fazer link, entendeu? E ela não é uma vez por turno. Então, tipo assim, se você tiver múltiplas, se tiver duas Reincarnation no Grave, você pode renascer dois Trickster e fazer um link. Isso é muito forte. Muito, muito forte. Então, a Reincarnation é uma carta muito boa. Tá bom. A Lilicoris, ela dispensa comentários, né? Essa carta aqui, ela é bem forte, porque você pode invocar múltiplas dela. E ela tem um efeito de quando uma carta é adicionada, você inflige 200 de damage pro seu oponente. Isso é bem forte, cara. Bem forte. Às vezes você ganha o jogo só nela, porque você dá um dano bom, e aí você desce a Lilicoris, e aí o seu oponente fica numa situação muito difícil, porque... lembrando, guys, puxar a carta é adicionar. Então, quando ele puxa a carta e a Lilicoris está no campo, ele vai tomar os 200 pontos de vida. Isso é bem forte. E outra coisa é que é cada vez que uma carta é adicionada à mão do seu oponente. Então, cartas que são adicionadas de zona de banimento, do próprio cemitério, né? Por exemplo, a Kagari, que adiciona uma Sky Striker do spell do cemitério para sua mão. Os 200 pontos da Lilicore vai existir. E o campo, né? Pra quem não sabe, o campo ele busca um Trickster monstro quando ele é ativado. E quando um Trickster inflige damage no seu oponente, você pode infligir mais 200 pontos. Então, em vez de você tomar 200, caso você tenha um campo, você toma 400 aí da Lilicore a cada carta que você puxar. Sem falar que ela comba com a Reincarnation completamente, né? Tipo assim, supor que seu oponente tem 5 cartas na mão. Aí você taca a Lilicoris no campo. Aí você dá a Reincarnation. Puf, tchau as 5 cartas. E aí o seu oponente vai tomar aí 2 mil pontos de vida caso você tenha o campo. Isso é muito forte, cara. Ainda mais agora com a nova regra da Konami aí do tempo, né? Que eu não falei muito sobre ela aqui, porque. Ah, enfim. Tá. Ela é uma regra que favorece aí os pontos de vida. Então, eu acredito que até que muitos jogadores optam. Por estar tá usando tudo, o Trickster Sky Striker para o deck, mas enfim, é um dos motivos também é essa regra nova aí do tempo, né? Bom, então tá, que mais que eu tenho para falar? Guys, a Sky Striker, todas as spells Sky Striker, eu expliquei na análise que eu fiz do Sky Striker, beleza? Eu acho que não vale a pena ficar repetindo os efeitos dela. Mas basicamente, galera, Sky Strike é link com uma carta. Isso é muito forte, muito, muito forte, muito forte mesmo. Ainda mais porque essa carta que é a Drones, por exemplo, que ela invoca um token. Vocês sabem que token é ao custo de nada, ela invoca um token. A Engage busca ela. Então, isso é muito forte. Ela não é uma vez por turno, então você pode usar ela. Você pode ativar ela, a dar chain, a própria ela, ativando outra, e aí você invoca dois tokens. Do Stoken, porque lembrando que a Sky Strike ela tem uma única restrição delas, é que você não pode controlar monstros na sua Monster Zone, na main Monster Zone para poder ativar elas. Então, você faz aí as coisas de Trickster, faz as coisas de Sky Strike, tira as coisas de Trickster e ativa as coisas de Sky Strike. Cara, a interação é muito boa, muito, muito, muito boa mesmo, porque você pode, por exemplo, ativar a Ornish, aí você dá. Você joga de Sky Strike, depois você dá normal da Candina, por exemplo. Você joga de Sky Strike e depois você joga de Trickster, tá? Tem isso. E o Trickster, ele é bem interessante por causa disso, porque ele consegue ficar buscando carta o tempo inteiro. Isso é muito forte. A Light Stage busca Candina, Candina busca Light Stage, Candina busca Reincarnation, que traz um Trickster do Grave quando tá no cemitério. Lilicoris também tem essa interação que, tipo assim, você revela. Você, é um efeito rápido, né? Você pode usar ambos os turnos, tanto no seu quanto no seu oponente. Como é que é? Você pode revelar essa carta na sua mão, aí seleciona um Trickster no seu campo e volta ele para sua mão e dá Special da Lilicoris. E ela pode fazer isso múltiplas vezes, ela não é uma vez por turno. Então, se você tiver duas e uma Candina, você pode voltar a Candina para sua mão e invocar duas Lilicoris. E Lilicoris, ela é um bicho que tem 1.600 pontos de ataque, ela é level 3, não é muito relevante em relação a isso, mas ela tem esse efeito aqui de infligir 200 pontos de dano no seu oponente, e se você tem duas, você inflige 400, e caso você tenha um campo, já é 800 pontos de vida. Sem falar que a Lilicoris você pode usar ela para fazer suas links summon, beleza? Que é uma coisa bem bem forte no Sky Striker, que ele faz link muito, muito rápido, de graça praticamente. A música do DB me deixou surdo, mas beleza, voltando aqui, né? Ninguém percebeu que o DB caiu, ok. Outra carta que eu acho que é a última carta do main deck que eu tenho que explicar e depois eu vou um pouquinho pro side. O extra deck eu não vou explicar absolutamente nada, tá? A única coisa que eu tinha para explicar aqui é o Firewall Dragon, que ele serve pro ATK do deck. E eu vou falar do Trisbaena também. Eu vou falar uma coisinha dele que eu acho relevante, beleza? Então tá.
Scrapgold. Cara, Scrapgold é uma carta muito absurda. Ela é muito forte, cara. Konami precisa banir essa carta. Essa carta vira o jogo sozinha, porque ela sozinha ela vira o Borehole Dragon, que é uma carta muito poderosa. Ou vira o Feral Dragon, ou vira o Topologic, ou vira, sei lá, ela vira qualquer link aí que você quiser. Por exemplo, os Nightmare também. Cara, ela é muito forte, muito, muito forte. Essa carta precisa ser limitada. Eu não tô dizendo que ela tem que ser banida, mas ela tem que ser limitada, cara. Ela é muito poderosa para todo jogo. Vocês podem ver que qualquer deck tá usando três dela, porque ela é uma Link de graça, cara. E os monstros Link, quando eles não eram poderosos, é beleza, mas a Konami tá criando cada vez Link forte. Olha o Borehole Dragon, por exemplo, o efeito dele. Ele rouba o monstro do seu oponente sem dar alvo. Ele não pode ser alvo por efeito de monstro. Ele é muito forte, o Borehole Dragon. E o Sayuja, que te dá quatro cartas. Então, e sem falar que ele dá special da mão. Enfim, essa carta ela é muito poderosa pra estar tá no game e ela precisa tomar lista urgente, beleza? E é isso então, eu acho que no main deck é só isso que eu tenho pra falar mesmo. O deck é o melhor deck do formato, ele é muito consistente, ele é muito forte, ele faz um campo forte, ele controla o campo muito bem também. Você puxa muita carta graças a engage, tá? Isso é bem forte, sem falar das anti-trap que impede o seu oponente de jogar enquanto você joga. O deck é feito para ser o primeiro, guys. Então, ele consegue sim ser o segundo sem problemas, mas ele também. Mas ele é melhor. Sendo o primeiro, beleza? Eu tô ficando gripado. Eu comecei a gripar nesse vídeo. Não estou entendendo. Mas tudo bem. Então tá. Pra encerrar. O que eu tenho pra falar do side aqui é. Raras pra tirar os campos do Gouki, do Spyro, Evilimatch nos meus comentários, Mindcrush nos meus comentários. Eu decidi colocar a Maneuver. Eu não sei falar o nome dessa carta, guys, desculpa. No side deck, eu acho que o main deck tá. Tá do jeito que eu quero, então eu decidi colocar ela no side deck, porque ela assim, ela é boa em algumas matches, né? Em todas as matches não. E eu falei assim, ah, vai que precisa, né? Em vez de eu colocar a terceira Twin Twister, eu pensei assim, ah, se eu vou colocar a Menível, porque eu não sei falar o nome dessa carta, eu vou colocar esse spell aqui, porque ela é buscável pela engage, né? Então é uma spell que destrói spell, né? Que é buscável pela engine do deck. Então eu achei isso interessante, aí eu coloquei ela em vez de três Twin Twister. Se você não quiser, coloca aí a terceira Twin Twister, beleza? Kaled by the Grave, essa carta é muito, muito forte porque ela nega as anti-trap. Isso é relevante quando você, principalmente quando você vai ser o primeiro. Não coloquei no main deck, que eu não acho necessário, mas aí coloquei quando sai de deck. Ela também pode ter o seu valor aí. Dependendo do deck que você tá contra, né? É uma carta bem, bem boa. Eu gosto bastante de Call of the Grave. Shattered Hyde, cheguei nessa carta. Essa carta é sensacional na Mirror. Contra o próprio Psystrike puro. E contra o Gouki também. Ela é muito boa. Porque você puxa cartas, cara. Quando seu oponente vai adicionar uma carta, você puxa cartas. E é tipo assim, ela é uma Xyz de Draw. Oh, desculpa, ela é uma Xyz de Search. Entendeu? É esse o nível dela. Então. Ela é muito, muito boa. Eu queria colocar a terceira aqui, não achei espaço. Mas talvez no futuro próximo eu tire Mint Crush, que eu não estou usando muito, e coloco a terceira Shattered Hyde, beleza? Vocês podem estar sentindo. Eu vou explicar o dragãozinho ali do extra, e aí eu encerro, beleza? Mas eu acho que vocês podem estar sentindo falta da Ghost nova, né? Que é a Haltered. Guys, eu preferi a Ghost Ogre nesse caso. Eu acho que a Ghost Ogre ela é boa contra todos os decks. A Haltered que ela é boa contra Sky Striker, Trickster Sky Striker, Invoked. Não, Invoked, eu não sei. Eu acho que ela consegue ser decente contra o Invoked porque você permite, você não deixa ele banir cartas, né? É, interessante. Bom, enfim, eu acho a Ghost Ogre melhor porque ela destrói. Isso é relevante. Por exemplo, a Belly ela nega a Kagari, né? Ela nega a spell do Gouki lá. E eu só tô me lembrando dessas duas cartas. Tem mais alguma carta que ela nega? Não tô lembrando aqui. Enfim. Eu, no meu caso aqui, eu preferi a Ghost Ogre nos meus testes. Eu achei Ghost Ogre melhor. Mas, assim, você pode colocar aí a Haltered no seu deck sem problema. Eu prefiro a Ghost Ogre porque a Ghost Ogre, ela lida com cartas problemáticas, tá ligado? Por exemplo, ela lida com o Borehole Dragon. Pra quem não sabe, Ghost Ogre mata o Borehole Dragon. Ela lida com a Isolde, a Isolde ela vai invocar, ela vai buscar, mas aí se você destrói a Isolde, o Gouki ele não vai conseguir invocar monstro guerreiro do deck para poder fazer o Link e começar a jogada de Gouki. Então, ela é bem forte, ela é boa
Quanto o próprio Trickster também, ela é bem decente, porque você pode parar o campo mágico. E você pode parar. É, desculpa, vai resolver sim os efeitos da Sky Strike Kagari, por exemplo. Mas se você dá uma Ogre na Kagari, o seu oponente já não vai poder mais usar a Kagari para poder fazer uma Link. Então, isso é interessante. Ela destrói a Lilicoris caso você precise. Ela destrói o Diabolus. Ela destrói. Muita coisa, cara. Muita coisa. Eu gosto bastante dessa carta aqui. Ela é muito boa contra o Alter Hate. Eu gosto bastante dela, porque ela para o Kirin deles lá. Eu gosto dela disso. Enfim. Tem essas duas opções aí. Eu prefiro o Ghost Ogre, beleza? Então tá. Bora explicar então quanto tempo de vídeo. Meu Deus, 20 minutos. Eu não paro de falar. Eu falo igual um pobre na chuva, meu Deus. Mas enfim. Bora falar então a última carta aqui do Link. Desculpa, do Extra Deck. Que é a única carta que eu tenho pra falar aqui. Que é o Topology que. Eu não vou nem arriscar falando essa carta de novo, que eu nem sei. Tá, o efeito dele é o seguinte: se um monstro é invocado em Special Zone nessa carta, né, nas setinhas dele, você pode banir monstros possíveis igual ao número. Não, calma. Tá, você bane monstros. Many monstros. Tá, você pode banir o máximo número de monstro. Você pode banir o número de monstros como possível, bane Spell Trap, e você inflige 500 de damage ao seu oponente por cada carta banida por esse efeito. Essa carta é boa, cara, porque ela é aquele tipo de carta que finaliza jogo, tá ligado? Principalmente contra o Trickster. Quando você tá de Trickster, porque você inflige muito dano no seu oponente graças ao efeito delas. Então, é bem decente, cara. Você desce ele, e aí seu oponente. Se descer na link dele lá, precisar descer na link dele, o efeito dele vai resolver. Ou se você próprio descer um monstro na link dele, você simplesmente usa o efeito dele, limpa o campo, limpa a spell e inflige da margem no seu oponente por cada carta. Isso é bem, bem, bem forte, cara. Às vezes você pode infligir aí 2.000 pontos de vida de graça. Isso é bem interessante. É uma carta boa. Eu gosto dessa carta no Sky Strike, beleza? No Trickster. E é relativamente fácil de fazer. Você basicamente a mesma coisa do Borrelo de Dragon, só que ele é um Decode Stalker, né? Ele só precisa de dois monstros. Então você simplesmente pode fazer ele usando o Link Spider e o Missus Adiante vindo de Scapegoat, que é uma carta, porque eu disse, muito absurda. Então, isso é bem, bem, bem relevante, beleza? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Me desculpa aí pela embolação. No efeito dessa carta, mas é porque eu tava entendendo uma coisa errada nela. Eu tava lendo aqui pra rever, né? Bom, então é isso, pessoal. Eu realmente peço desculpa pra vocês em relação à minha voz, que começou a ficar estranho do nada. Não sei o que está acontecendo comigo, mas relevem, tá? O importante é que o vídeo saiu. Eu demorei muito pra fazer esse vídeo, muito mesmo. Peço até desculpa aí pra vocês. E bom. Então o próximo aí pra gente finalizar o meta, caso vocês que se vocês quiserem o vídeo do Invoked, vocês deixam aí nos comentários. Se vocês não quiserem, eu não vou fazer, porque, né, não vale a pena. Aí o Gouki eu vou fazer sim, que é o próximo deck, beleza? E é isso então. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, não esqueça de deixar o seu like para ajudar na criação do vídeo e do canal. E também pra você receber os próximos conteúdos aqui, beleza? Se inscreve no canal e clica no sininho também, que assim você não perde nada. Dá o like, inscreve no canal e assina o sininho que você não vai perder nenhum vídeo de Yu-Gi-Oh! Por aqui. Maravilha? Os vídeos de Yu-Gi-Oh! Estão saindo com menos frequência porque eles exigem muito mais trabalho para fazer. Eu tô tentando postar pelo menos um por mês, beleza? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like para ajudar, beleza? As redes sociais do canal se encontram na descrição do vídeo. Pra quem quiser me seguir no Instagram, Twitter. Tá tudo na descrição do vídeo. Acompanhar o dia a dia do canal, ok? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. E até a próxima.